Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Uma residência localizada na Estrada das Capivaras, interior de Itapes, pegou fogo na madrugada desta terça-feira, 23 de outubro. Conforme as informações dos bombeiros voluntários de Itapes, cerca de 75% da residência foi consumida pelas chamas. No momento do incidente, não havia moradores na residência. Os bombeiros voluntários foram acionados e controlaram as chamas. As causas do incêndio são desconhecidas.